Abordaremos neste evento, tão bem acolhido pelo Poder Judiciário Estadual, um tema importantíssimo, delicado e infelizmente recorrente, a violência que se pratica contra nossas crianças e adolescentes das mais diversas formas, física, psicológica, sexual, dentre outras. E esse evento, ele busca, doutor Gasdete, busca que todos nós, com humildade, com espírito aberto, estejamos juntos, unidos, na verdadeira defesa da causa da infância e da juventude. O sistema todo envolvido nessa temática para que mais e mais outros de nós tenhamos a coragem de sair sempre em defesa da criança e do adolescente.